Pessoal, aí fazer essa filmagem legal aí e verificar como é que tá o suporte, né? Comprei um suportezinho novo. Mas eu tô vendo aqui que parece que tá mostrando aqui o cantinho do suporte. Eu vou ver como é que eu ajusto isso daí. Vai ficar legal, né? Então aqui ó, Brasília, chovendo. Tô indo ali buscar, minha filha tá no estágio. Chovendo, muita chuva aqui em Brasília. É um clima bom, agradável, viu? Tomara que quando chegar no Nordeste, Teresina esteja desse jeito também, né? Me parece que não tá não, parece que tá chovendo, né? Olha o que o cara fez ali, galera, olha. Ele entrou, você viu ali, ó. Começa desse jeito aí, o cara entrou aqui, ó. Proibido entrar. E ele achou que devia entrar aqui, ó. Aquele Fiat Fiorino lá. Aqui é multa pesada, viu? O cara que faz isso daí no cruzamento, ó. Multa pesada. Ele interrompeu todo o trânsito para entrar. Podia ter causado uma batida ali, ó. Então vamos pegando esses. Vai ser do jeito, mesmo jeito na estrada, ó. Que buracão aqui, ó. Você viu o buracão aí que o carro caiu? Oi, é. O carro aí caiu no buracão. Foi difícil, hein? Olha, muita chuva aqui em Brasília, viu? Muita chuva, galera. Muita chuva mesmo. Chuva demais, por mais da conta, né? É, canal Ayrton Ribeiro com TH. E aí testando o novo suporte. É porque se eu for viajar, eu vou fazer umas filmagens aí, né? Pra mostrar as estradas pra quem for depois, né? Pra quem for depois, aí eu vou mostrar as filmagens, como é que estão, como é que tá as estradas, o preço da gasolina na estrada. É, mostrar as coisas certas e coisas erradas que você não deve fazer ao dirigir. Ok? Mas tá aí, ó. Aqui tô passando aqui bem pertinho da Feira da Horta, né? O supermercado Carrefour, ali. Eu moro aqui perto, galera. Eu moro aqui perto. Eu, sempre vocês vão me ver aqui perto mesmo nesse trânsito. Ali o shopping de Itaguatinga. Aqui do lado tem aquele supermercado que não respeita o atacadão dia a dia. Que não respeita o cliente, tá? O cliente é tido como... Aí, sempre desconfiando do cliente, querendo verificar se o cliente tá levando alguma coisa. Esse supermercado atacar no dia a dia aqui de Itaguatinga. Se você pega uma caixa lá, a moça levanta do caixa e vai lá verificar se você não tá levando coisa dentro das caixas. Mesmo você mostrando, ela ainda fica desconfiada. É um supermercado que não respeita o cliente, esse supermercado atacadão dia a dia aqui. Olha que ele tem muito concorrente aqui. Tem um Carrefour, que é um supermercado muito bom, não tem essas frescuras aí, né? Pois é, deixa eu ajustar bem aqui isso, ó. Olha aí. Tá no cantinho aqui, galera, ó, no cantinho tá aparecendo um pouquinho do suporte. Eu vou ver como é que eu faço pra não aparecer esse suporte aí, ó. Pode ser aí que jogar ao contrário, né? Não, não tem como. Sabe por que ajustar esse suporte? Então tá aqui, galera. Essa pista aqui, ó. Pista aqui onde fica... Onde faz aqui o Feirão Horta, tá? Essa pista aqui, ó. Olha a velocidade que esse camarada tá indo aí, galera. E parece que vai no desespero. Eu vou aqui na tranquilidade, né, ó. Com essa velocidade aqui, o carro... Fica muito econômico. O pessoal aí, ó, pessoal. Esse pessoal que tá aí, ó. Mostrando devagar aí, eu passando. Não sei se o suporte aí vai dar pra ver, né? É o pessoal que já chega aí pra essas épocas de Natal. Chega do Nordeste e outros lugares aí fazendo pedido, sabe? Olha, tem muita gente aí, ó. Olha aí, ó, galera. Tem muita gente aqui. Então é o pessoal que vem pedir, já fica aí. Aí o pessoal para e dão as coisas, né? É, cesta básica, alimentação. E o pessoal vem toda época de ano novo, eles vêm pra cá, né? Toda época de Natal, ano novo, esse fim de ano, eles vêm aí, ó. Ficam aí pra pedir, né? O pessoal chega aí, traz cesta básica, traz as coisas, roupas, cobertores e entrega. Aqui tem um açaí atacadista, né? Como eu disse, tem muita concorrência naquele mercado lá.
atacado ao dia a dia, tem muita concorrência aqui, que ele não respeita o cliente, né? Aí tem o açaí atacadista que entrou no lugar do Extra. E tem também o Carrefour, né? Que é um supermercado muito bom, galera. Há mais de 10 anos que eu sou cliente lá no Carrefour. As coisas lá são boas, viu? Fruta, carne, tudo lá é show de bola, é show de bola mesmo. Supermercado que respeita o cliente, tá? Se o cara não chegar lá para comer as coisas ou querer pegar as coisas e levar, ele não enche o saco do cliente. Galera, aqui ó, essa via aqui é a cidade do lado aí, esse é onde tem os prédios, é a cidade de Águas Claras, viu? Aqui é S3. Aqui é S3. Entre a cidade de Águas Claras e Taguatinga, beleza? Então, testando o suporte. Aí daqui a pouco eu vou postar esse vídeo só pra ver se vai ficar legal, né? Caso de viagem, vai ficar legal. Eu só tem que tirar esse suportezinho aí que tá aparecendo no canto do lado direito. Ok? Tem que tirar aí. Eu vou verificar como é que eu tiro esse suporte aí que tá aparecendo, né? Ele não ajusta mais pra baixo. Ele é pequeno, né? Eu preferi comprar esse pequeno aí, porque esse pequeno, ele não balança muito, ele não balança do jeito nenhum, suporte bom, viu? Porque a pista aqui tá ruim, né, galera? A trepidação, um pouquinho de balanço só, é por causa da pista que tá ruim, tem um buraquinho ali. Mas se a pista estiver boa, a filmagem fica legal com esse suporte aí. O suporte pequeno, o suporte grande demais é feio, né? Não deixa uma estética legal. Depois eu vou mostrar pra você que suportes são esses, tá? Então, galera, é isso aí. Essa daqui é a cidade de Águas Claras. A gente tá vendo aí um carro aí na frente. É um classe CLA 200. Ele é CLA 200. Carrão, né? Mercedes-Benz na parada, né, galera? É isso aí, canal Ayrton Ribeiro, Ayrton com TH, viu, galera? É isso aí mesmo. Tá difícil de se tirar uma notazinha do YouTube, né? Pessoal aí com esperança de poder começar a monetizar, mas eu vou falar pro pessoal que não é fácil não, viu, galera? Você tira $200 e depois você não tira mais, não alcança, ninguém sabe, não alcança mais o... Você tira mais $200 no outro mês, aí passa 3 meses sem receber. Então é desse jeito a monetização. Não pense que quando você começa a monetizar que você vai tirar dinheiro todo mês, não. Não é não, não tira não. Depende da sua visualização dos vídeos, das visualizações dos vídeos, das propagandas que o YouTube coloca nos vídeos, né? E é raro ele colocar uma propaganda, da quantidade de like. Depende de muita coisa, gente. Muita coisa para você poder... tirar um dólarzinho não é muito não, viu, galera? Se você chegar a $200, tá, cara, parabéns pra você, viu? Se você chegar a $200, tá? Durante, eu tenho mais de 600 vídeos, mais quase 700 vídeos, 670 vídeos, 700 vídeos, sei lá, por aí assim. E olha, agora, eu acho que eu dei tirando aí, no máximo, o mais que eu tirei num mês aí foi 45 dólares, $270, um negócio assim. O resto foi tudo $100, acima de $100, $200, $198. E não é todo mês não, viu, gente? É agora o YouTube inventou uma moda aí, galera. O YouTube inventou a moda aí que você que tá querendo que você pague para que ele divulgue seus vídeos, né? Mande para mais gente seus vídeos. Aí me parece que eu vi aí, né? Esse tem aí mais ou menos nesse sentido aí, né? Mais gente vai visualizar, então ele vai recomendar seus vídeos, mas você tem que pagar, né? Você tem que pagar uma taxa aí por mês aí, ok? Então nesse caso aí tá difícil, já tá com um bom tempo aí que eu não monetizo, viu? Porque as visualizações estão poucas, os likes são poucos, aí meu amigo, você não pega propaganda, você não pega. Fica difícil, cara. Muito difícil você ganhar dinheiro no YouTube, não é fácil não, viu? Mas dos aplicativos aí, dos sites aplicativos, o melhor para se ganhar dinheiro
Apesar disso tudo, aí o YouTube, viu, galera? O YouTube é o melhor de ganhar dinheiro. Se você fizer direitinho, se aumentar a quantidade de... Se aumentar a quantidade de pessoas inscritas. Então, o melhor para se ganhar dinheiro é o YouTube. É o que paga mais certinho. Mesmo toda essa enroladinha. Viu? Aí, detalhe, ainda tem mais que eu vou dizer, né? Que aí tem aquele Kawaii. Já tem não sei quantos mil vídeos lá. Sabe quanto é que eu tiro, galera? É... Não tiro R$5. Não tiro R$5. Cara, para você tirar R$1 é a maior luta do mundo, cara. Você não tira. Não tem jeito. E lá os inscritos são 10 mil inscritos, viu? 10 mil inscritos para você monetizar. Não sei como é que é a forma de pagamento deles, viu? Precisa de muitos inscritos e muitas visu. Se não for, você não ganha dinheiro.